E viu Deus tudo quanto fizera, e eis que era muito bom. Houve tarde manhã, o sexto dia. No início da história da humanidade, quando tudo era perfeito, não havia dor, sofrimento e, sobretudo, não havia separação entre Criador e criatura. O Senhor Deus falava face a face com a humanidade. Porém, a desobediência por parte dos primeiros ancestrais os fizeram tomar atitudes que nos separaram temporariamente do Eterno. No meio do jardim, perto da árvore da vida, estava a árvore do conhecimento do bem e do mal. Essa árvore foi especialmente designada por Deus para ser a garantia de obediência e amor por parte de Adão e Eva. O Senhor, então, ordenou aos nossos primeiros pais que não comessem desta árvore e nem tocassem nela. Disse que podiam comer livremente de todas as árvores do jardim, exceto dela, pois se dela comessem, certamente morreriam. Quando Adão e Eva foram colocados no belo jardim, tinham para sua felicidade tudo o que pudessem desejar. Mas Deus determinou em seu plano onisciente testar a sua lealdade antes, então, que eles pudessem ser considerados eternamente fora de perigo. Porém, infelizmente, a humanidade, desde o início, preferiu fazer o que era melhor aos seus próprios olhos e não o que era bom de fato, conforme o plano perfeito de Deus. Após a queda da humanidade, o mal passou a ser uma realidade em ato e não mais em potência como era anteriormente. E agora, tragédias, doenças, morte passariam a fazer parte do nosso cotidiano e da nossa realidade. Mas a pior consequência foi a separação temporária do Criador. Esse é o primeiro episódio sobre essa temática que tem por objetivo demonstrar que Ellen G. White tem o espírito de profecia. Logo após a queda, mesmo havendo separação literal entre Criador e criatura, Deus ainda manteve contato com os primeiros humanos. Esse contato se dava por meio de alguém escolhido por Deus para representá-lo em sua voz aqui na Terra. No começo se podia perceber uma clara distinção entre aqueles que obedeciam a Deus e aqueles que apenas seguiam seus próprios sentimentos. Eles eram classificados como os filhos de Deus e os filhos dos homens. Essa distinção se inicia pela divisão entre os próprios filhos de Adão, onde Abel representa os obedientes a Deus e Caim representa os desobedientes. Após o crime cometido por Caim de tirar a vida do seu próprio irmão, o povo de Deus passou a ser representado por outro filho. O seu nome era Sete. Ele pode até mesmo ser visto como um sucessor de Abel. Então, vimos até agora que Deus passou a ter um diferente sistema para se comunicar com a humanidade. Que essa mesma humanidade ficou nitidamente dividida em dois grupos. Mesmo em meio a toda a diversidade de pensamento, só existem dois grupos, apenas dois. São eles os que guardam os mandamentos de Deus, obedecem a Deus, e os que seguem as suas próprias palavras e sentimentos. Os representantes de Deus em cada tempo possuíam uma verdade presente específica para a sua época. Alguns deixariam marcas para muito distante de seu tempo, a exemplo de Enoque, que foi chamado aos céus ainda em vida e com vida. Ser chamado por Deus sempre foi e sempre será uma grande honra, mas também um grande desafio. Não era incomum que um profeta fosse negado em seu próprio tempo pelo seu próprio povo. Veja essa passagem bíblica comigo. Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas, pois que edificais os sepulcros dos profetas e adornais os monumentos dos justos e dizeis, se existíssemos no tempo de nossos pais, nunca nos associaríamos com eles para derramar o sangue dos profetas. Assim vós mesmos testificais que sois filhos dos que mataram os profetas. Mateus 23, 29 a 31. Realmente, não é incomum
para um profeta ser negado em seu tempo pelo seu próprio povo. Noé teve uma verdade presente muito importante de salvação, porém o povo o negou, assim também como também negou o testemunho de Deus que fora dito através de Noé, que era o profeta da época. Veja que interessante o que Jesus disse na seguinte passagem: e como foi dito nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Mateus 24:37. Se o próprio Jesus comparou a sua volta com o período do dilúvio, sendo que no dilúvio houve uma nítida manifestação do Espírito Santo de Deus, o Espírito de profecia, não seria razoável pensar que o mesmo aconteceria no tempo do fim, prestes à volta do Senhor? Isaías condenou os pecados de Israel, assim também como Jeremias o fez, e a contrapartida da sociedade da época não foi diferente da de Noé. Veja essa passagem de Ezequiel, outro profeta renegado pelo seu povo em seu tempo. E quer aquela nação rebelde ouça, quer deixe de ouvir, saberá que houve um profeta no meio dela. Ezequiel 2:5. Veja também essa outra passagem agora no livro de Amós, capítulo 2, versículo 4. Assim diz o Senhor: por 3 transgressões de Judá, e por 4 não retirarei o castigo, porque rejeitaram a lei do Senhor e não guardaram os seus mandamentos, antes se deixaram enganar por suas próprias mentiras, após as quais andaram seus pais. Como você pode ver, a instrução de Deus não parece agradar aos instintos humanos após a queda da humanidade. Quase sempre, quando Deus chama alguém para instruir o seu povo, o mesmo não se submete à vontade divina. A mensagem de um profeta é a própria mensagem de Deus. Veja essa outra passagem onde o apóstolo João se depara com um anjo em sua visão celestial. E eu lancei-me aos seus pés para o adorar. Mas ele disse: não faças tal, sou conservo teu e de teus irmãos que têm o testemunho de Jesus. Adora a Deus, porque o testemunho de Jesus é o espírito de profecia. Apocalipse 19:10. Podemos claramente perceber que o espírito de profecia, ou seja, a mensagem dos profetas, é o próprio testemunho de Deus. O povo não pode escolher profeta, assim como não pode ou não se pode decidir o que Deus irá ou não falar. A passagem a seguir denota a importância da manifestação divina em relação à humanidade. Veja comigo: não havendo profecia, o povo se corrompe, mas o que guarda a lei, esse é bem-aventurado. Provérbios 28:19. Desde os tempos antigos, Deus escolheu profetas para falar em seu nome e agir como seus mensageiros. Desde Abraão, considerado o pai da nação israelita, até as figuras proeminentes como Moisés, Samuel, Elias, Eliseu, Isaías, Jeremias, Ezequiel, Daniel, entre outros e muitos outros profetas, o povo de Israel estava constantemente em contato com aqueles que transmitiam a vontade de Deus. Esse padrão de profecia contínua não apenas ilustra o compromisso de Deus com a sua nação escolhida ou seu povo contemporâneo escolhido, mas também destaca a necessidade contínua de orientação e correção. Os profetas serviram como voz de Deus, muitas vezes enfrentando resistência, rejeição e até mesmo perseguição por parte do seu próprio povo, a quem foram enviados para ajudar. Portanto, a constante presença de profetas na história de Israel ressalta a natureza amorosa e persistente de Deus em direcionar o seu povo. Isso também destaca a importância de estar atento à voz de Deus, de responder de maneira apropriada à sua orientação, bem como reconhecer o papel vital que os profetas sempre desempenharam na preservação da fé e na relação entre Deus e a humanidade. Até agora nós vimos que Deus passou a se comunicar com o seu povo por meio de pessoas específicas, para missões específicas, em tempos específicos. Fica agora a pergunta: seria diferente no tempo do fim? Obviamente que não, e você pode ver isso por meio da lógica. No último vídeo postado aqui no canal, nós falamos sobre exatamente esse contexto, o movimento profético ocorrido no século XIX, onde o estudo do livro de Daniel e Apocalipse foi realizado como nunca antes na história, cumprindo a profecia de Daniel 12:4 e Apocalipse 10,
falamos justamente sobre o povo de Apocalipse 12 e 17, Apocalipse 10 também, que o povo remanescente de Deus no tempo do fim teria a incumbência de pregar a última mensagem profética antes da volta de Jesus. Ou seja, o livrinho aberto apresentado em Apocalipse 10 é o próprio livro de Daniel. A mensagem doce e amarga é a profecia da pregação e compreensão das 2300 tardes e manhãs, que foi doce de pregar e amarga de compreender, inicialmente confundida com a volta de Jesus, mas biblicamente demonstrada, sendo como a entrada do sumo sacerdote no lugar santíssimo do santuário celestial, o mesmo santuário visto por João na sua visão no livro de Apocalipse, que no caso trata-se de Jesus. É importante deixar claro que esse erro ao interpretar o evento profético já estava predito, ou seja, também era uma profecia que se cumpriu. O século XIX seguiu à risca o que estava escrito em Apocalipse 10. E para encerrar o capítulo 10, vimos que ao final do próprio capítulo existe uma mensagem de que ainda era necessário que esse povo continuasse pregando. Lembrando que esse é o povo de Apocalipse 12, 17. Veja comigo. E o dragão irou-se contra a mulher e foi fazer guerra ao remanescente da sua semente, os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus Cristo. Apocalipse 12, 17. Eles se distinguem por três aspectos, são eles. É um povo que guarda os mandamentos de Deus, tem o espírito de profecia que é o testemunho de Jesus e surge nesse contexto profético de Apocalipse 10. Eu poderia elencar mais características específicas aqui, porém eu vou deixar no link da descrição o episódio anterior para você conferir o estudo mais aprofundado. Aqui só foi feita uma recapitulação desse conteúdo. De acordo com a lógica e até mesmo com o próprio relato bíblico, o filtro para se definir um verdadeiro profeta é relativamente simples. Basta analisarmos o comportamento dos profetas bíblicos e compararmos com qualquer um que se intitule profeta. Veja, os profetas guardavam os mandamentos de Deus. Isso é inegociável. Os profetas também nunca contrariaram as escrituras. Eles não contrariavam as escrituras em hipótese alguma. E as suas profecias, obviamente, se cumprem. Dois extremos são perigosos. O primeiro é aceitar de qualquer modo qualquer profeta e o outro é ter preconceito quanto ao dom profético quando, de fato, este é um verdadeiro profeta, como muitas vezes o povo de Israel assim o fez. Parece que a igreja contemporânea não se diferencia muito de Israel, não é mesmo? Poderia ser mais simples para nós afirmar que após os apóstolos ninguém mais se levantaria como profeta. De fato, nós nos livraríamos de muitos desafios. Mas não é isso que Deus nos apresenta. Deus promete o dom profético e nos dá os critérios, ou seja, os instrumentos para que possamos avaliar o dom. As Escrituras nos oferecem quatro principais argumentos interessantes, e eu vou citá-los agora. Veja a seguinte passagem. Quando disserem a vocês, consultem médiums e espíritas que murmuram encantamentos, pois todos procuram os seus deuses e os mortos em favor dos vivos, respondam, à lei e aos mandamentos. Se eles não falarem conforme esta palavra, vocês jamais verão a luz. Isaías 8, 19 e 20. Essa é a norma básica para avaliar o profeta. Se ele não magnificar as escrituras e não conduzir o povo, a igreja, a corrigir os seus erros e caminhos e não reprovar os pecados e não instruir pelas escrituras, então esse suposto profeta não é um verdadeiro profeta. Outro item tão importante é o cumprimento de profecia. Veja comigo Jeremias 28, a partir do versículo 9. O profeta que profetizar de paz, quando se cumprir a palavra desse profeta, será conhecido como aquele a quem o Senhor, na verdade, o enviou. Jeremias 28, 9. Geralmente, a obra do profeta se divide entre porções que ensinam e porções que predizem. As profecias devem ser confirmadas em seu determinado cumprimento.
Verdade também é que devemos tomar em conta o fenômeno da profecia condicional. Veja, por exemplo, o livro de Jonas como uma prova de profecia condicional, onde o mesmo profeta profetizou a destruição da cidade e a profecia não se cumpriu, pois nesse caso se tratava de uma profecia condicional. Veja agora a seguinte passagem em Mateus 7, versículo 15 a 20. Cuidado com os falsos profetas. Eles vêm a vocês vestidos de peles de ovelhas, mas por dentro são lobos devoradores. Vocês os reconhecerão pelos seus frutos. Jesus nos apresenta esse critério em tom de advertência contra os falsos profetas. Precisamos examinar as pretensões do profeta em questão e conhecê-los pelos seus frutos. Isto significa que o caráter e os seus ensinos, a vida, ela precisa estar de acordo com aquilo que as Escrituras nos ensinam. Do contrário, esse profeta deve ser rejeitado. Na passagem de 1 João, no capítulo 4, diz o seguinte: amados, não creiam em qualquer espírito, mas examinem os espíritos para ver se eles procedem de Deus, porque muitos falsos profetas têm saído pelo mundo. Vocês podem reconhecer o Espírito de Deus deste modo: todo espírito que confessa que Jesus Cristo veio em carne procede de Deus, mas todo espírito que não confessa a Jesus não procede de Deus. Esse é o espírito do anticristo, acerca do qual vocês ouviram que está vindo e agora já está no mundo. Um profeta moderno necessita exaltar a Cristo como Filho de Deus e como Senhor e Salvador totalmente capaz. Se o enfoque for outro que não Jesus, o suposto profeta deverá ser rejeitado. Ficou bem claro os pontos aqui trazidos. Basicamente, o profeta verdadeiro deve ter uma vida de testemunhos positivos, deve guardar a lei, os mandamentos de Deus, encaminhar o povo e também exortar o povo para uma verdadeira conversão. E também deve exaltar a Cristo como Deus. É válido também mencionar que profetas passam mais tempo exortando o povo a se converter do que profetizando riquezas mundanas e coisas fúteis na terra. Na verdade, essa não era uma característica do espírito de profecia. Então, nesse episódio vimos as questões básicas e históricas acerca da atuação do espírito de profecia. Já no próximo vídeo falaremos sobre a ação do Espírito Santo de profecia por meio de Ellen G. White. Vamos conhecer a história dela, como ela foi chamada para esse ministério de profecia tão grandioso, e também vamos refutar muitas acusações infundadas, falsas acusações relacionadas a Ellen White. Faremos uma clara comparação de Ellen White com os profetas bíblicos, então veremos o quão claro é perceber que o Espírito Santo de profecia atuou por meio dessa mensageira contemporânea. Ellen White é aprovada por meio de todos os filtros bíblicos para se estabelecer um verdadeiro profeta. Após compreendermos de maneira clara acerca da atuação do Espírito de profecia por meio de Ellen White, iniciaremos a parte histórica e profética da ascensão e organização da Igreja Adventista do Sétimo Dia, bem como a sua pregação. Se esse vídeo acrescentou algo a você, compartilhe para que mais pessoas tenham acesso a essa verdade. Que Deus abençoe a sua família e você.